Olá a todos! Esta é mais uma parte do tutorial em vídeo da empresa Autodoc sobre a substituição de peças de automóveis. Ative as legendas antes de começar a assistir a este vídeo. Obrigado! As ferramentas que precisa para a substituição. Não perca os nossos novos vídeos interessantes. Lembre-se de clicar no botão subscrever e no ícone da campainha. Vamos publicar novos vídeos todas as semanas. Para mais informações, consulte a descrição abaixo do vídeo. Veja abaixo a descrição dos links para a nossa loja virtual, onde pode comprar as peças de reposição.
deixará todos os links na descrição. Ajude-nos a melhorar. Deixe os seus comentários. Obrigado por assistir ao nosso tutorial. Se gostou deste, clique no botão Gosto e compartilhe com os seus amigos. Tenha um bom dia! Siga as nossas páginas nas redes sociais. Estamos no Instagram, Facebook e Twitter. Todos os links estão na descrição.